Yok. Começando, mais um Insanomania. Gole, dá o gole. O Lolito. Tá falando até espanhol, cara, você viu, gente? Ai, caramba, muchachos! É chicana, essa é chicana. Vamos começar ao som do Motorhead, tomando a cervejinha. Lendo o caos, necromancia. Vai começar hoje, sentando a porrada aí. Crossover de das quebradas de... Abrelima. Um abraço para a galera lá de Abrelima. A Éder, né? André. Tomei uma coisa de semana, gente fina pra caralho. Os caras são foda. Vai rolar aqui o clipe, dois clipes. O clipe de alcoologia. Mas primeiro vai rolar o Cirrose. Clipe muito massa, muito bem elaborado. Muito engraçado. Os caras, até matam os caras. Cachaça, alcoologia. É, irreverência, álcool e crossover. Basicamente isso. Tava sacando o som dele. Perfeito, agora. Perfeito, gostei muito. A gravação legal, vou um pouquinho baixo, mas. Isso aí é primeira demo, né? Experiência. É, mas... né? A condição financeira. Massa. Tempo de adquirir. Esse é o segundo, fiquei sabendo, foi o último. Mas corre atrás dos caras, o cara faz umas cópiazinhas aí. Tem no YouTube pra sacar, tem os clipes. Banda independente funciona assim, né? Exatamente, cara? Vocês vão sacar o clipe de cirrose. E o clipe de alcoologia. Vou passar a bola pro meu companheiro aqui. Eu separei, foi a banda Necromancia. É, o material foi cedido pela Metal Media. Vou mandar um abraço aqui pra Rodrigo e Débora, casal metal muito foda mesmo, a galera que contribui aí pra cena nacional. Separei duas faixas, uma do material anterior, que é o Checkmate. É antiga, essa aqui é uma banda bem antiga, né, cara? Já tem mais de 20 anos. Então, aí eu separei um do CD Checkmate, a faixa é The Blood, que conta inclusive com participação do vocalista do Crisium. E separei uma faixa aqui deste CD, a faixa título, que é o Back From The Dead. Acho que até o nome tem a ver com a volta da banda, porque deu um tempo, né? Deu uma pausa. Aí nesse ato a banda retomou as atividades e botamos pra fuder como sempre. Nossa, galera. Vamos embora. Veio o caos. Necromancia. Necromancia no bloco zero bala. Liberação, não é minha, só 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 não
irmão, e do pinto com mais gente, irmão. Como foi, eu tava ali no inferno. O cão foi quem botou pra nós beber. Acho bom que seja boa. A cana eu já provei e lhe afianço que é boa. Tu agora tem um sócio, um advogado. Tome sua cachaça e vá ficar fedendo daqui antes que eu perca a paciência e lhe cape com a faca cega. Não tô crendo não, mas é melhor ouvir isso do que ser moco. Olha, cabra, eu ainda não limpei a peixeira porque eu tô pensando que tu é doido. E doido? É a única coisa que eu tenho pena nesse mundo. Doido. Doido é o corno que comeu a rapariga que te botou no meio.
Voltamos com o bloco Oh Yeah Baby. Mas antes vamos falar do último lançamento aí da banda Paraibana. Vai rolar isso aqui. E vai rolar aqui, ó. Wizards, infelizmente a banda parou. E King Bird. King Bird. E eu recebi recentemente, ó. Zero bala mesmo. Essa aí é. Essa daqui foi desse ano. Peguei pro meu amigo Marcel, baixista. Em breve resenha.
Necrohunter. E fala aí mais, Necrohunter é para aí, procura. Voltando ao assunto, essa banda aqui é muito foda. Banda de... Esse lado ficou como melódico, mas é bem progressivo. Tem um pouco de assim, tem um pouco de rush. Meu power, meu power. Esse disco aqui, principalmente, ele é bem diversificado. Eu separei o clipe Foreign Angel ao vivo. Felizmente a banda parou as atividades, mas pode ser que volte, não sei. Sei que eu achei a banda muito de primeira, eu comprei em João, João da Blackout Discos, junto com o do Hibler, que eu apresentei no outro programa, promoção massa. Ia comprar um CD de 40, comprei dois de 20. Ganhei na Mega Sena. Tomei um, ganhei duas coisas massa. Primeiro do Hibler e esse aqui. Fiquei com o Fallen Angel. E vai rolar aí o... E aqui vai rolar o Kid Bud, Hard Rock Nacional. É, separei uma faixa desse material, muito embora a banda já tenha lançado outro material, agora mais recente. Esse aqui é um pouco mais antigo. É Under God. O clipe mais recente que eu separei... Não, o clipe mais recente é do caralho, mas eu separei foi a faixa Under God, tá ligado? Aí vamos mandar um abraço aqui pra galera do que ouve o Metal é a Lei. Isso, o rádio, valeu, o programa do Metal é a Lei. Lula Mendonça, vai rolar o áudio aí na Metal é a Lei. Lula Mendonça aí, aproveitando que a gente tá lá em Alagoas, mandar um abraço pra Renato Tiengo. Tricolor, paulista e fã da Cocinha. Yeah. Então vamos ficar de Wizards e King Boy. Let's go!
Na harmonia e agora o bloco Poeira. Bandas antigas que estão na atividade e aquelas que já finadas, bandas também comentamos, mas no momento vamos falar do The X, banda lendária de Pernambuco, o orgulho pernambucano, trash metal primeiro de sua qualidade. Quem puder conferir, confira. Do nosso brother, o Austin. Um abraço, Austin, galera do The X aí. Já teve muitas mudanças, mas a resistência continua com o Oscar aí. Em breve show aqui em Recife. Oscar é persistente, cara. Persistente. Tem um estúdio massa lá também, rola som. Beária lá no, na Rua Sossego. Galera, que desse cara, vai rolar um som aqui. Eu ainda não sei qual é. Eu separei Postcard from Hell. Postcard, é a faixa título. Postcard from Hell. É uma música que eu gosto muito, bicho. Então vai rolar aí pra vocês sacar. E não, galera, vai dar uma palhinha sobre aí, então, né? Vamos lá, vamos falar da Morcegos. A gente tá falando da Rádio Metal Alley, né? Lá de Alagoas. E aí pega o gancho falando do Morcegos, do amigo Frank Stone, mandar um abraço aí também para a respectiva esposa, Monique. Separei a faixa Dead Seat, que é uma das faixas que eu mais gosto da Morcegos. A banda lançou recentemente um pendrive. É emocional, né? A galera vem com vinil, vem com tape, com nossa, CD. Não é só um pendrive nessa porra. Ninguém vai lançar Blu-ray. E aqui, aproveitando, também vou fazer a propaganda aqui da Metal World Magazine, do amigo Fausto Teles.
Aqui, ó. Nessa edição aqui, a gente tem que puxar sempre uma sardinha pro nosso lado. Aqui tem a galera do Alckmania. Inclusive, eu acho que o Alckmania tá gravando alguma coisa. Ah, então, eu vi a foto dele lá no da Tribo Estúdio. Aqui, ó. Alckmania, de Caruaru. Trash, death, fudido pra caralho. Muito foda. Você não tem internacional e tudo. Exato. Então, e aqui... Style and Die. Style and Die. Banda do Metro, do Jabotão. Primeiríssima qualidade. Pronto, então vamos encerrar. Se adquirir aí, entre em contato com a galera. É, quando entra até em contato com a Arena Metal que a gente repassa a informação. Galera, vamos ficar com DX. DX e morcegos. Um gole na cerveja aqui.
música agora em homenagem à nossa cidade. Voltamos. Longa Missão da Harmonia, esse é o bloco. Meu e seu. Infelizmente, teve um pedido que esse bloco meu e seu é nosso. É. O brother pediu uma banda pra rolar, que é o. Que é uma faixa do Sodoma Ordem. Uma faixa do Sodoma Ordem. Só que a banda na cara ficou meio estranha, meu. Rap mesmo. Só que não condiz muito com o site e preferimos não rolar. Mas se não, vai rolar. Faça outro pedido, cara, que tem a ver com o metal realmente. Esse negócio de alternativa não rola. É, não rola. Valeu? Não leva a mão, não. E vai rolar aqui, ó. Primeira qualidade. Frade Negro, conheci os caras lá em Caruaru, no show perfeito. Com o Dream Santos. Aí o cara mandou, me deu o CDzinho, primeira. Os caras têm parceria com a cerveja mesmo. A gente tomou a cerveja, minha cerveja. Essa cerveja a gente consumiu já lá na Paraíba. Consumiu na Paraíba. No show com a Necrohunter. No show com a Necrohunter. Muito massa, velho. Tem que dessa cara aí, vai rolar o clipe Black Warriors. Procurem, Frade Negro. É aquele clipe que tem as letrinhas, essas imagens massas aqui. Frade Negro. Heavy Metal, primeiríssima qualidade. Músicas muito interessantes, pra você sacar a letra, instrumental. É, um abração para o Murilo, que parece que programa João Paulo. E, velho... Olha, Japa aí, que é o teu brother. Quem puder sacar aqui, não pega. Primeiro, quem gosta de heavy metal tradicional, boa pedida nacional. Estamos lembrando aqui que a banda é de Santa Catarina. E fazendo o gancho, essa banda aqui também é de Santa Catarina, Sodemedy, que vai tocar aqui em Pernambuco no mês de abril, dia 12 de abril, com outras bandas aqui do estado. Vamos lá pro pedido. O pedido aqui que rolou também foi a da Sodoma Ordem, a galera pediu. E como eu não tenho o material completo da banda Sodoma Ordem, mas eu tenho essa coletânea aqui, que consta uma música da banda. É, a banda é de São Lourenço da Mata. São Lourenço da Mata. É, interior de Pernambuco. Não é interior, é região metropolitana, né? Região metropolitana daqui do Recife. É, separei não, a única que tem aqui na coletânea. É Saudações a Cernos. É... Pronto, é isso aqui, né? E o seu pedido? E o meu pedido é Terrorgasmo, do brother Vigílio, lá de Curitiba, que eu acho que o Vigílio hoje tá morando em Mato Grosso. Mandei uma carta pra ele, a carta voltou, disse que ele não tava em casa. Pelo menos voltou, né? Pelo menos voltou, voltou, né? Com um CDzinho. E a faixa que eu separei foi Gozando em Suas Tripas. Não lembro aqui a numeração da faixa, porque aqui é muito doido. Vai rolar, então, Gozando em Suas Tripas. Fique com o Frade Negro. Só dou uma ordem. E. Terrorgasmo.
Thank you.
gozando em suas tripas, é o que eu quis dizer, só isso. Gozando em suas tripas. Doe, doe. Nessa porra desse palco, mano. Eu viajei 14 horas pra estar aqui. Eu quero isso. Esse aqui é guerreiro. Essa aqui é guerreiro. Nós vamos só aqui, mano. O Greg é nossa vida. Bora. Voltamos aqui, galera. Queremos agradecer todas as nossas parcerias. Léo Frias, da Live Estúdio, Rostão, da Agulha Virtual. Todo mundo que apoia a gente. A galera do Metal Alley, que tá dando essa força também aí. A gente tá fazendo uma parceria, na verdade. Correndo Metal Oreo. Da Metal Oreo Magazine. Todo mundo que apoia a gente aí. Você que tá assistindo. Você que tá assistindo, que pede música. Chegou até esse momento. Chegou até esse momento pra ver isso. Próxima vez aí, quiser tomar uma cervejinha, pra marcar uma entrevista com bandas. Inclusive, a gente tá pra marcar uma entrevista com o Wilfred. É, em breve a gente vai reunir ele pra gente tomar uma cervejinha. Que lançou o livro, vamos adiantando, né? Lançou o livro pesado que relata um pouco sobre a cena. O começo da história do metal em Pernambuco até os dias atuais. Ele vai passando por todas as décadas. É bem detalhado. Começou em 80. Muito interessante, quem quiser adquirir o livro, que na Livraria Cultura, Livraria Saraiva, na internet. Ou até com ele mesmo, né? Ou até com ele mesmo. Quem foi de Pernambuco, ele foi de Pernambuco, quiser pegar, interessante. Mas em breve a gente faremos uma entrevista com ele dessa maneira. Tomando a cervejinha, fica no som e fique aí com uma boa vida pra vocês aí. Longa vida pra Alice na Mulher. Longa vida, rock and roll, heavy metal e as brejas.